Somos as cantoras do rádio, levamos a vida a cantar. De noite embalamos teu som. É isso aí, minha gente. O Cassino da Gudarte, Teatro Serrador, 19:30, 4 e 5 de julho. Um show maravilhoso, imperdível, com grandes artistas, cantores, atores transformistas, com... Albert Show, Dani Diabolo, Betty Killer, Viviane de Paula, Selma Rios, Tamanda Lucardi, Leda Lúcia. Pois é, saiu pra trabalhar, vai ver a gente. Chegou do trabalho, vai ver a gente. Não se esqueçam, 4 e 5 de julho, às 19:30, Teatro Serrador, bem no centro da Cinelândia. Imperdível, venham com a gente. Viva a cultura!